34 minutos do primeiro tempo. O Bahia tá tomando um baile. O Bahia tá tomando um baile do Fortaleza. O Vojvoda tá dando um baile em Renato Paiva nesse primeiro tempo, infelizmente. Cicinho, perdidaço. Não pode voltar pro segundo tempo, Cicinho, de forma nenhuma. Tá comprometendo. O time do Bahia está perdido, a verdade é essa. Tá perdido. Termina logo esse primeiro tempo antes que aconteça a coisa pior. O jogador do Bahia expulso, tome outro gol. Porque o Fortaleza tá jogando completamente solto, solto, solto. Totalmente. Sem comentários. Acabar esse primeiro tempo, pelo amor de Deus, antes que o pior aconteça. Porque tá muito feio. O Bahia tá desorganizado, desestruturado. Tá tomando um baile do Fortaleza no primeiro tempo, Bahia. 36 minutos e o Bahia toma o terceiro gol. Parece que eu tava adivinhando. Parece que eu tava adivinhando. Tá ridículo. O Bahia tá sendo humilhado na Fonte Nova. O Bahia tá sendo humilhado na Fonte Nova pelo Fortaleza de forma ridícula. Tá parecendo treino.
final de primeiro tempo. Bahia tá tomando 3-0. Incrivelmente 3-0. Humilhante. O time do Fortaleza merece o resultado. Dominou o Bahia completamente. Humilhou o Bahia. Foi humilhante esse primeiro tempo. Sem comentários. Torcendo pra acabar logo, pro Bahia não tomar 4-5. E outra, nada dá certo pro Bahia. Nada dá certo. No final, agora vocês viram aí. Nada dá certo pro Bahia. Vamos torcer pra no segundo tempo a sorte virar e as coisas dar certo pro Bahia, porque nada tá dando certo também. Além de jogar mal, nada tá dando certo. Vamos lá, vamos que vamos. Ó, começou o segundo tempo. Ele tirou o Kaique, tirou o Diego Rosa e deixou o Cicinho na partida. Bora, vai virar, viu, porra! Pelo amor de Deus! Aí não, né, Renato Paiva? Você tira Kaique e deixa Cicinho no jogo, aí você tá de brincadeira.